Você, amigo Tecker, quer saber como eu consegui os meus primeiros R$ 1.000 trabalhando apenas com internet? Então continua aqui comigo que eu vou te contar essa história. Fala, Techers! Vocês, amigos Techers, já sabem que a HG ou a HostGator é apoiadora aqui do canal TechZoom. Mas o que ninguém sabe é que lá em 2012, quando eu comecei o canal, o primeiro programa de afiliados que eu me inscrevi foi o da própria HostGator. E foi nele que eu ganhei o meu primeiro R$ 1.000, ou os meus primeiros R$ 1.000. E eu quero dividir isso com vocês, porque eu acho que pode ser um incentivo para você também começar a indicar os serviços da HostGator e começar também a ganhar dinheiro com estas indicações. Porque é o seguinte, o programa de afiliados, eu já vou mostrar já já o site, mas é um local onde você entra, cria uma conta, depois que você é aprovado, você ganha um link único, e através deste link único, você divulga os serviços e produtos da HostGator, e sempre que alguém comprar através do seu link, você ganha uma comissão. Então, é uma forma de você capitalizar o seu conteúdo. Tudo que você faz online, você pode capitalizar oferecendo os produtos e serviços da HostGator. E lá em 2012, foi o que me fez manter o TechZoom no ar. Porque quando eu comecei, eu não tinha banner do Google, eu não tinha banner de nada, eu não tinha anunciante, eu não tinha patrocinador, eu não tinha ninguém para apoiar o TechZoom. Então, foi o programa de afiliados que me deu força financeira para manter ali a produção de conteúdo, porque eu tenho certeza que às vezes você fica lá 12, 10 horas gravando vídeo e não ganha nada. E eu sei que isso pode desmotivar. Então, o programa de afiliados é uma forma de você ver um pouco de dinheiro entrando aí na sua conta, é uma forma de você ver um retorno, mesmo que seja pequeno, retornando. E isso pode incentivar você a pelo menos continuar, porque você tem que continuar, meu amigo Tecker. Porque eu também quase desisti. Esses R$ 1.000 que eu ganhei, demorei meses, mas ele chegou. Então eu acho que você também consegue. Não foi em um, dois, três, quatro meses, foram mais de 6 meses trabalhando até eu conseguir os meus primeiros R$ 1.000. Mas depois, meu amigo, aí parece que o negócio realmente anda. Você fica mais entusiasmado e começa a fazer o dinheiro girar, e aí você faz mais conteúdo. E quanto mais conteúdo de qualidade você faz, mais as pessoas gostam e mais elas clicam ali nos links. Então é uma dica que eu quero compartilhar com vocês, e é por isso que eu acho que você também precisa conhecer o programa de afiliados da HostGator. Esse aqui é o site do programa de afiliados da HostGator. Então aqui você tem todas as informações para participar deste programa. Então ele fala que você pode ganhar até R$ 175. Por indicação, por cliente indicado. Isso depende da quantidade de indicações que você gerar e também dos serviços que você conseguir indicar e a pessoa finalizar a compra lá no final. Então, olha só, tem uma calculadora aqui que é bem legal. De 1 a 5 indicações, você ganha R$ 70 por indicação. A partir da sexta indicação até a décima, já sobe para R$ 100. E olha só, se você conseguir pelo menos 11 indicações por mês, são R$ 140 vezes 11. Olha só que dinheiro legal. Daí aqui ele tem uma continha bem bacana aqui, ó, R$ 175. Você indicou, vamos dizer, 21 pessoas compraram algo na HostGator naquele mês através do seu link. Daí você vai ganhar R$ 175 por cada uma destas 25 pessoas, que é a continha que ele fez aqui. Você vai levar para casa, você vai ganhar R$ 4.375. É um dinheiro bem interessante, é um bom dinheiro. Então, olha só, é difícil chegar em 25 vendas, 25 comissões por mês? É. É impossível? Não. O que que precisa fazer? Trabalhar, trabalhar e trabalhar. Gera conteúdo, produz conteúdo, indica lá o seu link de afiliado da HostGator, que com certeza isso vai começar a girar e uma hora você vai atingir valores bem legais. Depois de 6, 7 meses, como eu falei, eu atingi os meus primeiros R$ 1.000. Então, tem um tempo ali que você tem que trabalhar, tem um tempo sim de esforço, mas ele é recompensado, pode ter certeza disso. Mas para fazer parte do programa de afiliados da HostGator, tem algumas informações aí que você precisa saber bem importantes.
A primeira, e talvez a mais importante de todas, é que é necessário ter um CNPJ, porque no final, quando você vai receber as suas comissões, é necessário emitir uma nota fiscal. Então você tem que ter um CNPJ. Você vai ter um painel analítico para analisar todos os cliques no seu link de afiliado e, claro, vai ter também banners e outros materiais para divulgar os produtos da HostGator e, com isso, conseguir mais comissões. Então é importante que você clique no primeiro link aí da descrição para conhecer o site do programa de afiliados da HostGator e ver como você pode fazer parte. E se você ficou interessado no programa de afiliados da HostGator, amigo Techer, clica no segundo link aí na descrição que você vai lá para o Collab Play, onde tem um curso completo de afiliados da HostGator. É um curso grátis que eu também participo das aulas e que vai te mostrar como você pode ganhar dinheiro sendo um afiliado. O conteúdo é muito legal, é um conteúdo de primeira e com certeza vai mudar aí a sua vida e vai poder te ajudar a ganhar os seus primeiros R$1.000, como aconteceu comigo lá atrás quando eu comecei. Eu espero que vocês tenham gostado desse TechCast. Não esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos. Além, é claro, de assinar o canal do TechZoom e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu! Um, dois? Pô, tô aqui. Não esqueçam.